Então pessoal, é mesmo isso, andar num avião. É agora, vai começar. Ei caralho! Vai começar, vai começar! Esse entra na realidade. Sei que não dá para ouvir nada. Opa! Opa! Está a andar muito lado! Oh, até piso! Ai caralho! Opa! Até bate a cabeça! Que é isso? Ah caralho! Caralho! Esta merda! Vai maluco! Opa! Opa! Oh, vai ter que apertar o cinto! Opa, maluco! Porra! Está muito rápido! Ai, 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 ai! Esta merda mexe para caralho! O gajo até! Ai, ai, ai! E assaltando o banco! Oh, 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 calma! Ai meu Deus! Esta merda parte os ossos de um gajo, foda-se! Ai caralho! Ai meu Deus! Bati com a cabeça! Oh! Ai caralho! Ah! Atrapalhou! Ai! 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 Que é isso? Está-me a levar todo para o lado! Acho que acabou.